Fala aí pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E agora você confere os principais games que chegam nessa semana, que vai do dia 16 até 22 de julho. Lembrando que toda segunda tem vídeo com os lançamentos, então ó, já aproveita, deixa seu like, se inscreve no canal e lembra de marcar o sininho para não perder nenhum vídeo daqui pra frente, beleza? E o grande destaque da semana vai pra continuação do mega sucesso da Nintendo Splatoon. Pra quem não conhece direito, aqui os personagens combatem usando tinta e podem inclusive se mesclar com ela no ambiente. Splatoon 2 traz novos cenários, armas e muito mais. O game tem suporte para multiplayer online e local e a Nintendo promete lançar novos conteúdos mesmo após o seu lançamento, que é na próxima sexta-feira exclusivo no Nintendo Switch. E a beta de Destiny 2 começa nessa semana também. Fique esperto para ver como vai rolar. Ela sai terça-feira no PS4 e quarta no Xbox One. Isso apenas para quem fizer a pré-compra do jogo. Já na sexta-feira, ela fica liberada para todos os jogadores. A beta vai estar disponível até o dia 23, próximo domingo. E Fallen Legion chega nessa semana para PS4 e PS Vita. Um detalhe bacana sobre esse jogo de ação e RPG no estilo 2D é que as versões de Vita e PS4 são diferentes. Em cada uma, você controla personagens de lados opostos na mesma história. O jogo promete beneficiar quem joga melhor e não quem simplesmente fica coletando pontos de experiência incansavelmente. O seu lançamento é terça-feira. E tem ainda Yonder, The Cloud Catcher Chronicles nessa semana também. Tenta falar esse nome rápido 3 vezes pra ver se a sua língua não vai enrolar. Tirando isso, o jogo é no estilo RPG de aventura, mas aqui o jogador precisa explorar uma vasta ilha e descobrir todos os seus segredos e, claro, enfrentar os seus perigos. Isso pra salvar o local e os seus habitantes. Com esse visual bem no estilo de Zelda, o game chega pra PS4 e PC na terça-feira. E esses são os principais lançamentos da semana, quais você curtiu? Particularmente, eu acho que Splatoon 2 deve ter ficado muito show, não apenas pelas novidades, mas também por poder jogar em qualquer lugar no Nintendo Switch. Além dele, eu gostei do visual e do estilo de exploração de Yonder the Cloud Catcher Chronicles. Yonder the Cloud Catcher Chronicles. Yonder the Cloud Catcher Chronicles. Foi quase certo, hein? E aí, o que você acha? Deixa seu comentário, seu like, se inscreve no canal e ó, lembra de marcar o sininho para receber as notificações e não perder nenhum vídeo daqui pra frente, beleza? Até mais, valeu e tchau!